Boa tarde, gente do quinto ano. Estamos aqui para gravar a nossa correção de história, tá? O vídeo que a gente mandou anteriormente da explicação, no final tinha umas páginas para responder, né? E agora a gente vai fazer essa correção, tá bom? A gente vai começar lá na página 55. A primeira questão dizia: marque os trabalhos em que a responsável é a mulher na cultura indígena. Lá nos nossos slides da explicação, a gente viu quais eram os trabalhos que a mulher indígena fazia, quais eram as obrigações dela dentro da tribo, dentro da aldeia dela, né? E aqui agora a gente vai marcar, ó. Vocês lembram? Vamos relembrar aí o que foi explicado lá. Carregar os fardos é obrigação da mulher indígena. Aqui atrás tem um homem com arco e flecha. Caçar não era obrigação dela, tá? Era do homem indígena. Cozinhar, preparar os alimentos, é obrigação da mulher indígena. Transporte de água, transportar água, é também um serviço que a mulher indígena quem faz. É carregar também fardos aqui novamente, ó, carregando as coisas que eles produzem lá na agricultura deles. É ela quem transporta. E aqui ela segurando uma flecha, como se fosse caçar. Não é obrigação da mulher indígena esse papel aqui, tá? É só esse, transporte de alimentos, transporte de água e também preparar os alimentos. Continuando a nossa segunda questão. Procure no dicionário o significado de cada uma das técnicas de cozinha conhecidas pelos indígenas. Então, aqui vocês podem realmente fazer isso, procurar pelo dicionário, como vocês podem botar respostas que vocês já sabem, com a ajuda de alguém da casa de vocês, tá bom? Pisar. Pisar é o quê? Pisar é moer com pilão, tá? Vocês sabem o que é o pilão, já viram fotos, né? Moer, prensar o alimento ali com aquelas batidas, tá? Peneirar é o quê? Peneirar é passar na peneira. Peneirar é passar na peneira. Moquear, esse aqui, moquear é o quê? É assar carnes e peixes. Um instrumento que eles faziam que chamava moquém, que era, como era que se dava isso? Era como se fosse, era uma grelha feita de paus, tá? Grelha de paus. E o último, ralar, é passar no ralador. Continuando agora na terceira questão, lá já na página 56. Complete as lacunas das casas. Isso daqui vocês têm que procurar no livro mais atrás, tá? Porque tá claramente lá. Não é aquela questão que você pega somente as palavras no quarto. Precisa você voltar no seu livro procurando. Mas a gente faz aqui agora e vocês dão uma conferida, tá? Ó, os sempre eram feitos enrolados em os assados. Vai ficar por cima, mas é melhor para vocês verem, tá? Os assados sempre eram feitos enrolados em palhas, ó, essas palhas. Palhas de quê? De bananeira, de palmeira, né? E outros. Os aí, utilizados na cozinha, eram feitos os utensílios. Os utensílios utilizados na cozinha eram feitos, aqui é a maneira com que eles eram feitos. Eles eram feitos manualmente. Os materiais utilizados para fazer os utensílios eram... Os materiais que eles utilizavam tirados da própria natureza para fazer esses utensílios eram o quê? Era... Vai ficar imprensado, tá? Era para vocês... Era barro. Era madeira. Casco de animal e casca de frutas, tá? Então, ó, os materiais utilizados para fazer esses utensílios aqui que eles faziam de forma manual era feito de quê? Quais eram esses materiais? Era barro, era madeira, era casca de animal e também casca de frutas, tá? A partir da madeira obtinha-se o quê? Quando eles tiravam, ou da madeira não, da mandioca. O que é que eles obtinham da mandioca? Eles obtinham massa,
retirar toda a alimentação indígena. A gente já sabe que eles sempre retiravam de onde? Da natureza. Então, tá aí, ó. Resposta da página 56, tá? Onde os indígenas obtêm sua alimentação? Aqui eu dou, vocês podem, se quiserem, começar. Os indígenas obtêm sua alimentação, a gente vai botar sua mão só na natureza, né? Eles sempre obtêm sua alimentação retirados da natureza. O que os indígenas plantavam? A gente já sabe o que os indígenas plantavam. Eles plantavam mandioca, eles plantavam também feijão, eles plantavam milho e batata doce. Vamos colocar até aqui. Batata doce. Tá? Agora essa C e essa D, elas são pessoais, mas eu vou dar umas dicas aqui e vocês verem se está parecido com o de vocês, tá bom? Ó, os alimentos que os indígenas consomem, quais vocês consomem? Quais os alimentos que os indígenas já consumiram? Esses aqui. Todo mundo consome feijão, se eu for pegar, pode ser a resposta por cima, né? A mandioca, mas um produto já determinado da mandioca. Você pode colocar tanto a própria mandioca, como você pode colocar o que é feito dele. Mas a gente pega de cima, pode até repetir. Quais são? Todo mundo consome. Feijão, uns ou outros não gostam tanto, mas a otimia come, né? Batata doce, você pode pegar. Milho também. Então, todos esses alimentos que os indígenas consumiam, a gente também consome nos dias de hoje, né? A letra D também é pessoal. Pesquise e escreva o nome de dois alimentos que levam farinha de mandioca na receita. Você pesquisa e bota, mas o principal que a gente mais conhece é qual? É o beiju, não é? O que mais? Tem alguns tipos de farofas. Tem pudim de mandioca, pudim de aipim. Tem lugares que é chamado de aipim, tá? Pudim de mandioca. Aqui você pesquisa ou coloca algo que você realmente já tem costume de consumir na casa de vocês, tá? Coloquei três, tá pedindo dois, mas tem sorvete, tem vários tipos de bolo que leva farinha de mandioca e outros ingredientes. Mas você bota o que vocês têm costume de consumir ou que conhecem, tá bom? Pesquisem na internet em outros dias. Pronto, a nossa aula termina aqui. Deixa eu ver se tem mais outra. Ah, tem a página 57 ainda. Pesquise o nome de utensílios utilizados para preparar a alimentação. A seguir, escreva o nome de cada um. Olha, aqui você pode ver para você colocar o nome que eles estão fazendo aqui. Esse primeiro aqui, ele é o quê? Ele é um balaio. Aqui é o quê? Dá para perceber. Cabaça, tá? E o último é um pilão. Esses são os utensílios utilizados para preparar a alimentação deles, tá bom? Continuando na sexta questão, sexta e última agora na página 57, que fala o seguinte. Escreva a resposta a cada uma das perguntas a seguir. Qual é a base da alimentação indígena? Isso a gente já viu, né? Eles consumiam alguns alimentos, como milho, feijão, batata doce, mas a base da alimentação indígena era a mandioca, tá? Essa era a base da alimentação dos indígenas. O que praticamente não era consumido? Lá naqueles slides que a gente passou, tia Fábio não colocou, mas tem no livro de vocês, tá? A gente só colocou lá mais a questão do que eles consomem. Mas aqui está perguntando o que não era consumido. E o alimento que os indígenas não consumiam eram os legumes verdes, tá? Eles não consumiam esse tipo de alimento. Legumes verdes. Que outros alimentos eram encontrados no cardápio? Os indígenas consumiam peixes, tartarugas, sabia? Tartarugas, ovos, mariscos, e entre outros, mas até aqui eles estavam.
a base da alimentação era mandioca, o que eles não consumiam eram os legumes verdes, e os outros alimentos que eram encontrados no cardápio deles, era peixe, tartarugas, ovos, mariscos, mas também peixes. Então, esse é o nosso vídeo da nossa correção. Respondam com atenção, tá bom? E até a nossa próxima aula. Tchau!